Então essa música Square Hammer da banda Ghost está em Ré menor. Tem esse riff característico aqui, ó, no começo, né? Então estou na corda Lá. 5, 7, 8. Corda de cima, 6. Corda de baixo, 7, 8. Corda de cima, 5. Corda Lá, que é a corda de baixo, novamente, 7, 8. Corda Mi, 8. Novamente, 7, 8, 8 de novo da corda de cima, né? Da corda Mi. No finalzinho do riff aqui, ó, eu mudo a digitação para facilitar, né? Facilita para mim. Aqui eu faço dedo 1 e 3. 1, 3, 4, dedo 2. 3, 4, 1. E aí eu venho agora aqui com dedo 1, ó. 1, 2, 1. Dedo 1, dedo 2 e o dedo 1. Então o riff ficou desse jeito aqui, ó. O dedo 1. Então esse é o riff da introdução. E na estrofe ele começa com power chord de Ré, Si bemol, Lá e Dó. Então fica Ré, Si bemol, Lá e Dó. E aí o riff então no final da estrofe tem o riff novamente, né? Esse riff da estrofe é 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Refrão Ré, Si bemol, e aí no Si bemol ele faz um riff de Si bemol com nona. Né? Toquei a corda Mi na casa 6, corda Lá na casa 8 e corda Ré na casa 10. Então ficou o Ré e o Si bemol e esse riff. Fá e o Dó. Depois do Dó teve outro riff aqui, ó. Corda Mi nas casas 3, 5 e a corda Lá na casa 3. Então ficou. E na segunda vez não faz no Si bemol. Mas vou fazer no Dó. E aqui eu já voltei, fiz a introdução e voltei para a estrofe. Ela vai fazer a música inteira de novo, tá? Vai fazer o refrão, só que dessa vez, quando terminar o segundo refrão, nós vamos pro solo da guitarra. Então nós vamos terminar o refrão aqui, ó. Então tem essa pontezinha aqui entre o refrão e o solo, tá? Tem aquele riff que nós estamos fazendo no final do refrão, né? Então
Então terminou o refrão com esse riff. Aí vai fazer Sol, Sol, Lá, Si bemol. Que é casa 3, casa 5 e casa 6. Corda Ré, um hammer da casa 2 para 3. Corda Lá, casa 3. Então ficou. E aqui eu já estou começando o solo. Solo da guitarra eu vou fazer bem lento aqui, ó. Primeira parte, toquei a corda Sol na casa 7. Depois toquei um Ré com nona. Depois um Ré menor. Corda Lá, casa 5. Corda Ré, casa 7. Corda Si, casa 6. Então ficou. E termino num power chord de Ré. Então essa frase do solo é... Segunda frase. Estou fazendo um pull-off, que é quando eu toco a nota da frente e puxo o dedo para pegar a nota que está nas casas de trás. Então foi um bend de meio tom na casa 9. Corda 9, casa 7, né? Corda Ré, casa 10. Corda Lá, casa 7. 8 e 10. Aí ele faz o riff principal, só que uma oitava acima, na corda Sol, casa 7. Tá? Então aqui eu vou fazer uma pestaninha na casa 5 e um slide para casa 7. Palheta de novo. Corda Lá e corda Ré, 7 e 5. De novo. Corda Si, casa 10, Sol, 10, 10 e 9. Então ficou assim a frase, ó. Entramos na outra frase. Que é a última frase, né? Então eu fiz um hammer da casa 13 para 15 na corda Si.
palheto de novo. Bendezinho de meio tom na casa 17, ó. E volto. Casa 15. Corda sol, casa 17. Então ficou. Corda sol, casa 14. E na corda si, nas casas 13 e 15, eu vou fazer essa frase. Hammer e pull off. E vou repetir isso algumas vezes, ó. Pra terminar, apenas corda si, casas 13 e 15. Então essa última frase do solo é... Tem uma pausinha instrumental e ele volta no refrão. Fica repetindo o refrão até acabar a música, tá? Pra acabar a música... Tá, então pra acabar a música, ó. Corda Mi, casa 3, 1 e solta, que é Sol, Fá, Mi. Então pra acabar a música eu fiz a base do refrão aqui, ó. Ré, Si bemol, Fá, Dó. E acaba aqui. Então essa é a música Square Hammer do Ghost. Uma explicação rápida aqui de como é que toca. Teoricamente ela não tem nada de coisas difíceis para explicar. Ela está na tonalidade de Ré menor natural, né? Que é o campo harmônico de Ré. A gente vai ter Ré menor, Si bemol maior, Lá maior, que seria o dominante do Ré, né? Então estaria no campo harmônico de Lá menor harmônico, esse Lá aqui, né? O Fá, que está no campo harmônico, e o Dó, né? É, no campo harmônico do Ré menor natural, nós temos a estrofe. De coisas teóricas, uma explicação teórica, nós não temos nada de novidade, nada de diferente nessa música, tá? Ela está na tonalidade de Ré menor natural, no campo harmônico de Ré menor natural, onde nós temos as notas Ré menor, Si bemol, a estrofe, né? Ré, Si bemol, Lá menor e Dó. Dó maior, né? Então Ré menor, Si bemol maior, Lá menor e Dó maior. E o refrão, Ré, Si bemol, Fá e o Dó. Ok? Aquela pontezinha para ir para o solo, Sol menor, Sol, Lá, Si, Dó. Ok? Então, os acordes estão todos no campo harmônico do Ré menor natural, não tem nenhum acorde diferente. Daria até para fazer uma versão acústica, se fosse o caso, no violão ali. Ficaria bem legal, porque ela tem acordes tranquilos de se tocar. Ok? Então essa foi Square Hammer, do Ghost. A parte técnica e também uma breve explicação harmônica.